Diz a lenda que o caipira estava muito amuado no meio da festa. Triste e tristinho. Não tinha vontade de nem dançar e nem de festejar. Só de ficar sentado ao redor da fogueira, vendo as labaredas. Foi então que algo incrível aconteceu. O caipira foi pegar gravetos para aumentar o fogo e pisou nos carvões em brasa. Carvão em brasa, quente, queima que só. Então, o caipira não parava de arrastar o pé na areia para a queimadura aliviar. Ponta de pé, gira, gira, requebra, salta. Não parava de fazer isso. Então todos pensavam que o caipira estava sambando do lado da fogueira. Então veio a música tocar e todos caipira a sambar.